Foi turbulento, falei que ia ser turbulento, foi não, Sombra? Quem botou foi nós, moço. A tripulação acho que sobreviveu. A esposa do Sombrado aí, ó. Hã? Já estamos aqui fazendo os recaps, ó. Já destruiu tudo. O menino bota pra arrastar, tem que ir, viu? Pô, tem que ver o treino. Vamos arrumar e depois vamos quebrar de novo. Não dá nada não. Mostrar pra vocês aí, galera. Então já chega dando like, curtindo e compartilhando com os amigos aí. O vídeo pesado. É nóis, né? Olha lá. Filma ele lá. Você tava quase pronto. E aí, pai? Vídeozinho pro canal, ó. E aí, Timóteo, você tem a falar disso? É complicado, mas chegou no lugar certo, viu? Marcos dos Faróis, Lução Pintura, Timóteo Acessórios. Ah. É os que dá jeito. O que você vai fazer? Nada. Quem? O que você tá colocando no seu aí? Ué? Era pra você ter trago a tinta e você veio sem a tinta. Era pra você ter trago os farol de milho e você veio sem os farol de milho. A transportadora falhou lá, mas daqui a pouco tá só o ouro. Só vem com nome. Vi, tinha um fio de ar aí. É. Aí já, velho. Chama. É fazer uma remenda aqui, eu quero garantir. Tava na garantia, Mike? Oi? Hã? Na garantia? Tava aí, fica ali naquela. O posto tem uns declives assim, que já fica ali mesmo. Ai, ah, e o que, que você achou do meu bicicleteiro lá? Meu bicicleteiro fez? Porque tinha perdido duas tampinhas da Jaya. Isso é uma boa ideia. Hã? E vem aprendendo. Essa aí é nova pra você, né? Mas o carro anda um jeito no chão. Plástico, raspando no chão, 3 mil, 2 mil quilômetros, é difícil, né? Mas tinha plateia. Tinha hora que eu saía do banco, só batendo o bico. Lembra do sul, tu achava feita dessa pro chão, pô? É os guri. Não, não, aí passa pra dentro. Bora. Aí, rapaziada, tá acontecendo, então a novidade é essa aí, ó. Vocês estão vendo em cima, tá consertando para achar aqui embaixo. Tem horário pra Uberlândia, 4 horas da manhã, já é 6 horas da tarde, tá de jeito aí ainda, hein? Tu é doido, a novidade é essa aí, ó. Depois eu vou instalar aqui essa estranheira. Não vai dar tempo hoje, vai ficar top. Oh, dá pra rodar aqui esse carro sem para-choque, que é bonito. Timóteo é enrolar demais, galera. Menino com 7 horas chega 10, aí você vê o jeito que tentar. Olha os guri, ó, o pessoal aí, ó. Francisco Chico Sá, ó. Será que vocês chegou lá no posto, lá no beirado da pista hoje pra esperar eu? 3 horas da manhã. 3 horas da manhã? 3 e meia da manhã, tá com vergonha? Não, que vergonha. Aí sim, aí. Valeu a pena? Valeu a pena. Aí sim, o carrão é doido. Hã? Ah? É, nós vai jogando pro pessoal lá pela janela. Não. É isso mesmo. É isso mesmo. Vou mostrar o mais. O cara tá pintando o para-choque ali, velho. Tá pintando só o pedaço que foi emendado. É, hoje eu vou fritar. Se liga. Olha o guri. Chama. Bora, vamos lá no Maico lá, mostrar o trampo dele. Ó, tá verde esse aí não pode andar não, tá verde. Que cara mais engraçado. Olha aí, ó, meu amigo enrolado aí, ó. Chala. É os guri. Aí, galera. Como é que ficou o trampo do lado de dentro? Do lado de dentro vocês veem a cirurgia, mas é igual uma pessoa, você não vê a cirurgia do lado de dentro, né? Só do lado de fora, né? Pô, só do lado de dentro, do lado de fora não vê nada. Então, aí. Virar aqui. Só pra vocês verem o tanto que a cirurgia foi foda. Fez essa parte aqui, ó. Todinha daqui pra cá, pra ver que ela é vermelha. Pegou uma chapa reta, foi esquentando, drobando. E se virou. Se ela alisasse uma mulher igual ela alisou essa monta de para-choque aqui hoje. Vou te contar um negócio. Olha aí pra vocês verem. Paga pau, mano. Tem a senha. Isso é isso aqui, tem pra falar a verdade, esse tipo de coisa aqui. Posto das dois, é dom que Deus dava.
Isso aí tem que falar a verdade. Faz esse tipo de trampo aí, conserta um mundo aí de coisa. Aqui no Poço de Anjos 2. Maicon dos Faróis, marca aí pra nós aí, o Chuck Norris, o Instagram dele. E ele que fez máscara negra no FH pra nós, no farol do... O que mais você faz, Maicon? Solda de plástico mesmo. Solda de plástico e conserta farol, galera. Puro farol, conserta farol. Se você tiver quebrado a lente do seu farol, você traz aqui aquilo. Se você me dá um pouquinho de audiência, eu quero falar só um... É pouco segundo, viu? É? Cara cortar, não. Fala assim, eu fritei a feira do bocão. Mas conseguiu fazer a tela do DAF. O cara não tava achando o acrílico do DAF em lugar nenhum. Que é curvado, ele curvou e fez a tela do farol do DAF, entendeu? Tu é doido. Melhor que a fábrica? Melhor que a fábrica. Marca os faróis, postão, dois, BR 251. Isso aí. Se precisar de acessório, te mostra o acessório. É isso aí. Hã? Chama! Ah, e se não tiver aqui, tem na outra loja ali. É, Dangelo 1 e 2. É. Aqui, lá tem cheirinho, aqui não tem. Aí se você quiser cheirinho, você tem que ir buscar lá na 1. Olha os gurei. Como é que aquele aí chama eu? Bocon. Bocô? Fala Bocon, é colombiano. Ele é colombiano, galera. Bocô! Ô, Bocô! Ô, Bocô! Chama! Olha os guri. É os guri, pai! Quem vai correr é o Fresa agora. Colocando tudo LED, galera. Colocamos também na gradinha que não tinha. Agora, depois eu lá na minha cidade eu vou colocar. Bocon, né? Bora, colombiano, 7:30, velho. Chama. E aí, os pivete? Novidade aqui agora no Montes Claros, né? Hã? Bom dia, apoio, GFM. O ônibus tá na frente ali, ó. As mocinhas aí, ó. Manda um salve pra do canal. Aí, ó. É os guri. Timóteo enrolado. Olha aí. Bruno, vai lá mostrar pro pessoal lá, ó. Filma aí, pode falar o que você quiser aí, ó. Bruno aí, ó. Sócio do Choquinho, galera. Namorado também. Vou lá conhecer a loja. Aí, ó. Leva lá. Mostra. Namorado não, amante. Amante. Eu acho que o sócio do Choquinho é só... Novo fundo de apoio da GSM, autorizado, tudo. Precisar de unidade. Além do ponto de apoio e acessório. Mas precisar de acessório também tem Timóteo acessório, lógico, né? É nóis, tamo junto. Fala galera, novo ponto de apoio de FM. Todos os itens do agrupamento, acessório básico em geral, por enquanto. Cortina. Camisetas em todos os tamanhos, moletons, camisetas em algodão, estampa nova, bandeira. Aí rapaziada, ontem eu esqueci de finalizar o vídeo. Então foi feito, colocado os farol de milho aqui, ó, no Timóteo. Acessórios. E feito o serviço do Maicon. Aqui tá tudo levantado, galera, não entrou na rua de descarga, a descarga já tá toda amassada, filho. O serviço do Maicon é top. Maicon dos faróis. Tá isso aí, finalizar o videozinho. Tá tudo aí trincando. Ô João, já rua descarga. Chama. E o vídeo já tá finalizando o descarregamento. Os guri. Tamo junto então. Esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos aí. O que, que você achou aí? Se o Mike tem a senha, não tem. Farol de milho no meio, vocês gostaram. E agora é todo no LED aqui também. Só o filé. Vamos fazendo as modernagens, né? Até o próximo vídeo.